Vinde, Espírito Santo, vinde depressa, porque nossos corações se apagam e precisamos do teu fogo, precisamos da tua água viva, porque nossos corações estão morrendo de sede, embora estejam à beira da fonte. Mergulha-nos nesta fonte, que é a palavra do Filho de Deus, o maná, trazido em seu Evangelho, por São Mateus, capítulo 28, dos versos 8 a 15. Naquele tempo, as mulheres partiram depressa do sepulcro. Estavam com medo, mas correram com grande alegria para dar a notícia aos discípulos. De repente, Jesus foi ao encontro delas e disse: alegrai-vos. As mulheres aproximaram-se e prostraram-se diante de Jesus, abraçando seus pés. Então Jesus disse a elas: não tenhais medo, ide anunciar aos meus irmãos que se dirijam para a Galiléia, lá eles me verão. Quando as mulheres partiram, alguns guardas do túmulo foram à cidade e comunicaram aos sumos sacerdotes tudo o que havia acontecido. Os sumos sacerdotes reuniram-se com os anciãos e deram uma grande soma de dinheiro aos soldados, dizendo-lhes: dizei que os discípulos dele foram durante a noite e roubaram o corpo enquanto vós dormíeis. Se o governador ficar sabendo disso, nós o convenceremos. Não vos preocupeis. Os soldados pegaram o dinheiro e agiram de acordo com as instruções recebidas. E assim o boato espalhou-se entre os judeus até o dia de hoje. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Mais uma vez, os que amavam Jesus correram até o sepulcro. E Jesus lhes faz um agrado. Ele aparece e vai ao encontro destas mulheres e disse: alegrai-vos. E o que elas fizeram? Se aproximaram e se prostraram diante dele. E o Evangelho diz que abraçaram seus pés. Neste momento podemos também nos prostrar diante do ressuscitado e abraçar-lhes os pés. Veja que Jesus ressuscitado não ficou com nenhuma sujeira do que tinha sido enterrado, com cascalhinhos que penetraram em suas carnes através das quedas, com o suor misturado com o pó do chão, transformando-se em barro, barro e sangue, cusparadas, hematomas e tantas coisas. Nada disso ficou no corpo de Jesus. Não porque lhe tivessem limpado o corpo, mas porque toda a sujeira, tudo aquilo que é miséria humana, fica esquecido diante deste incomensurável amor de Jesus. Nele somente restou as chagas da mão, dos pés e do coração. Isto eu vos dei, isto é prova do meu amor, a prova de vossos pecados
de vossos males, de vossas feridas, já não existe mais. E Jesus, que sempre chamou os seus de servos, de amigos, agora, ressuscitado, tendo conquistado a nossa justificação diante do Pai, chamou os seus discípulos de irmãos e disse para que se dirigissem para a Galiléia. Lá eles me verão. Por que a Galiléia? Porque foi o primeiro momento onde Jesus os chamou. Que eles voltem lá, porque pela minha ressurreição há um novo princípio, há uma nova criação. E eu quero manifestar esta nova criação, este novo princípio a eles, meus irmãos. Que nós também possamos ser chamados de irmãos, de irmãs de Jesus. Senhor, como necessitamos da força do Teu Santo Espírito, porque estamos sendo arrastados para tão longe desta verdade, deste amor, deste nova e reinício de criação. Obrigada, Jesus. E também vede com que mentira foi escondida esta ressurreição. Digam que os seus discípulos roubaram o corpo enquanto vocês dormiam. Jamais uma guarda daquele tempo dormia vigilando o preso, vigilando a missão que tinham recebido. Porque se assim o fizessem, eles eram mortos, eles eram sacrificados. E no entanto, esta mentira, como diz o texto, é assim o boato espalhou-se entre os judeus até o dia de hoje. Como é fácil acreditar em mentiras quando não estamos dispostos a ver e assumir a verdade. Que não estejamos escondidos em boatos e em mentiras, Senhor, mas pela força e pela luz do Teu Santo Espírito, faze-nos atentos, faze-nos amar a Tua ressurreição, a Tua verdade, o Teu caminho e a Tua vida. Amém.